E você sabe qual foi o maior pecado de Judas? Acho que você vai me responder que foi ter traído Jesus, mas eu te digo que não. Pior do que ter traído Jesus foi ele não ter confiado na misericórdia de Deus e não ter tido humildade suficiente para ir diante de Jesus e pedir perdão. A soberba precede a desgraça. E Judas fez exatamente o que o diabo queria. Preferiu se matar, tirar a própria vida, do que ir aos pés de Jesus pedir perdão. Você tem alguma dúvida de que Jesus o perdoaria? Eu tenho certeza que sim. Jesus perdoou Pedro. Sim, Pedro negou 3 vezes. E olha que Pedro, impulsivo que era, jurou de pés juntos que jamais abandonaria ou trairia Jesus. E mal Jesus deu as costas, Pedro foi lá e pumba, negou Jesus. Mas Jesus não só perdoou Pedro, como deu a ele a grande missão de ser o primeiro Papa, o grande líder da igreja. E por que com Judas seria diferente? Aliás, porque comigo e com você seria diferente? Não, não é. Jesus não só nos perdoa das vezes que o negamos com os nossos pecados, como nos dá vida nova. Basta que o procuremos com humildade e arrependimento verdadeiro. E ele vem sim em nosso socorro nos perdoar e nos dá vida nova. Judas deixou a culpa e o orgulho falarem mais alto. E devemos ter muito cuidado com isso. Quando caímos, o inimigo fica gritando nos nossos ouvidos toda a nossa culpa e fica colocando uma lupa nos nossos pecados. Tudo isso para nos fazer desistir de caminharmos na graça de Deus. Mas não precisa ser assim. Aliás, para isso existe um dos sacramentos mais lindos, o da confissão. Desde que se arrependa e se comprometa de não mais pecar, você sairá do confessionário lavado pelo sangue de Jesus e perdoado dos seus pecados. Isso não se trata de brincar com a misericórdia divina, mas sim ter a certeza da salvação advinda daquele que morreu por nós e que quer nos salvar e libertar de todo pecado. Com Judas aprendemos o quanto devemos praticar a virtude da humildade para que esta se sobreponha ao pecado da soberba que há dentro de nós. Não deixe que o inimigo coloque um holofote nos teus pecados e estampe como num outdoor. Mas ao invés disso, deixe que a luz de Cristo ilumine seu caminhar e com a luz que emana de Jesus, toda escuridão se retire. E eu e você nos tornemos a própria luz, luz para o mundo, e o mundo verá o próprio Cristo em nós. A palavra em Romanos 5:20 é clara: sobreveio, porém, a lei para que a ofensa abundasse, mas onde o pecado abundou, superabundou a graça. Declara aqui nos comentários: a luz de Cristo que está em mim é maior do que os meus pecados. Marca as pessoas que você ama, que você deseja que escute esse vídeo, envia para os seus grupos de WhatsApp, deixa o like lá no YouTube, faz a evangelização acontecer junto comigo e manda a palavra do Senhor para muitos corações. Santo dia, Deus te abençoe e conto com você.